P1, chamando terranos para reconhecimento de origens. Atenção para chamadas em Portal Vortex, Semente das Estrelas. Repulsos de avatares em PVSE iniciado. Reverberação iniciada. 16% não regressivo. Cristo Cósmico solicita não martírio anual terrano. Surtos locais devem ser suavizados com cristalino. 2. Padrões metadrônicos sendo estabelecidos. Mestres de âncora despertando. Atenção Artemis, o guerreiro lança ponta de cristal, preparar para recepção de dados. Zevlion Munir Crisil em expansão consciente. 84% não agressivo. A luz festeja. Atenção o reprogramador e afins. Reverberação imediata. Segundo projetor apontado. Sustentação imediata. 47% não regressivo. Ondas maias estabelecem quadraturas ideais. Novos terranos assimilando o quântico. ERM manifestado e reverberante. Pacotes principais sendo entregues em primeira intensiva. 14% não regressivo. Atenção Silvestre Lunares. Anúncios especiais iminentes. Preparar para recepção. Temporariamente, fim da transmissão. Player de Zoom recepcionando anciões de UGEO.